15 da noite eu quero ver o Lindolfo assim, ó. De gente. Todos os caminhos. Eu sei que o momento não é o ápice, mas tem que ser assim. Todos os caminhos levam você pro Lindolfo Monteiro. É decisão, gente. 7:15 da noite, River e ABC. O técnico Vica diz que não conhece o Lindolfo. Na tela. Não conheço. Conversei já com os jogadores. Já, há um tempo atrás já surgiu a possibilidade de a gente mudar o mando de campo para lá. E na época eu já tinha conversado com os jogadores também aprovavam, porque o torcedor fica mais próximo, ajuda muito mais. Porque aqui a gente sabe que praticamente é um campo neutro, né? Sobre a saída do Nailson. É uma decisão pessoal, né? E problemas que ele vem encontrando na sua vida particular. Problemas financeiros também, foi o que ele me alegou. E a gente só tem que respeitar e lamentar. Lamentar que um jogador está nos deixando num momento difícil como esse. Professor, nesse momento difícil em que o River vive, mas entrando em campo na próxima segunda-feira, já sabendo dos demais resultados, muda alguma coisa? Principalmente se for resultados que nos interessam, né? Uhum. Aí, de repente, a gente tem um astral mais positivo para o jogo. Mas eu acho que nós tivemos uma conversa muito boa hoje pela manhã com um grupo de jogadores. E nós temos que nos abraçar agora nessa última chance que nós temos, que é o jogo de segunda-feira. De nada vai adiantar ficar pensando na frente, nós temos que fazer bons treinamentos na semana. Então, hoje já foi um bom treinamento pela manhã, tem que ser treinamento bom todo dia, para você chegar na segunda-feira e render bem. Nas outras semanas não teve treinamentos bons durante a semana, muitas preocupações, muitas reuniões, treina, não treina. Isso afeta dentro de campo, não adianta. Você tem que trabalhar bem a semana para poder render. E nós não fizemos isso nas outras semanas. Por isso que o rendimento nosso dentro de campo foi o que todo mundo viu. Não foi bom. Agora vamos ter a expectativa de pelo menos treinar essa semana bem, independentemente da parte financeira. Nós temos que fazer nossos treinamentos, todos cumprir a risca, nossos treinamentos, nossos horários, para a gente chegar na segunda-feira muito fortalecido para buscar nossa vitória.